esse aqui promete. Ele diz que se eu vir aqui virar um Cheetos gigante, ativar essa habilidade de Overheat, que é onde eu coloco fogo nos pés, vim aqui dentro e trocar a minha arte marcial, se liga, e destransformar do Buda. Bagulho idiota, mano, eu nem consigo me ver, eu sou um negócio amarelo ambulante. Esse mito diz que se, enquanto estiver ganhando maestria, eu resetar o meu personagem, a maestria buga e eu ganho quase maestria infinita. Ó, se liga, tá quase morrendo, vai, morreu, reinicia rápido, reiniciei, ok. Não, olha aqui, mano, que isso, cara? Que, mano, olha aqui do lado, apareceu que eu ganhei 1.600.000 de maestria. Eu posso quebrar lugares que só quebrariam com a Yoro utilizando a fruta Rubber. Eu duvido muito, mas vamos testar. Ó, deixa eu vir aqui, toma. É, não quebrou, será que um Gatling quebra? Também não. É, esse mito aqui, ele é completamente falso.